Foi difícil, mas graças a Deus consegui montar toda esta churrasqueira e as portas laterais, as bases laterais para colocar os condimentos, a tábua de carne, tudo certinho. Embaixo aí também está o lugar de pendurar os talheres, os utensílios, a porta, todo inox, lugar de colocar o botijão também. Ó, a ligação de gás também foi feita, deixei tudo funcionando. Aí vai a pilha para a luz durante a noite, são luzes de LED que fica em cima, mirando na churrasqueira. Aí as grades, mais uma boca de fogão para alguma necessidade também que a pessoa tenha para fazer, né? Algum tipo de alimentação. Aí está o lugar que coloca as gorduras e pronto. Material, mais uma churrasqueira concluída com sucesso pela Fogões Maringá.